Bom pessoal, boa tarde. Fazendo um vídeo aqui. Muita gente tem um Palio aí, ó. Paliozinho Sport 2014. Problema crônico aí, de vez em quando parece um barulho na roda. Toque, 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 toque. Já pesquisei, troquei bieleta, não era, troquei balança, não era. Troquei várias peças do carro e nada de achar o problema. Aí eu levei em vários mecânicos, ninguém conseguiu achar. Eu entrei embaixo do carro e balancei o motor. Peça essa aqui, ó, calço do câmbio. Ele quebra e fica fazendo um barulho, toque, toque, toque. Esse barulho irrita muito. Levei em vários mecânicos, troquei várias peças, gastei um dinheirão e a peça tá aí, R$ 90. Simples e fácil de trocar. 1, 2, 3, 4 parafusos. Folga esses 2 parafusos, esse e aquele lá. Soltou, é só colocar a peça nova e ser feliz. Vários mecânicos aí gostam de ganhar dinheiro fácil da gente. O cara, para me trocar essa peça, ele me cobrou R$ 80. A peça custa 90, ele me cobrou 80. Aí fica aí a dúvida aí, eu trocar na mão de obra do cara ou eu mesmo trocar? 4 parafusos. Entrei embaixo, tem 20 minutos. O único parafuso difícil foi esse aqui, ó. Esse da ponta aqui, ó, ele é comprido. E como o carro é 2014, eu nunca tinha trocado, ele emperra, mas você vai fazendo força, vai para ele para frente, para trás, volta ele um pouquinho até que ele sai. Esses outros aqui são muito simples de tirar. Então troquei várias peças, ó. Troquei aqui, ó, da balança, pivô, bieleta. Troquei até a barra de direção, que ele falou que estava afogada e estava batendo. O barulho continuou. É um barulho meio chato. Alguém que tiver um Paliozinho aí de 2014, Palio Essence, Siena, são as mesmas coisas. Então pessoal, fica aí a dica aí, hein.